Ei, é um fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Outra parte de cifra. Vou ver se alguma coisa encaixa. Atreus, comigo. Tá, tô indo. Logo a gente vai traduzir aquelas runas de Muspelheim. Johan. Thorvid. Halvig. Ei, isso não serve só para decifrar as runas de Muspelheim. Também tem uma runa de viagem. Vamos visitar o Reino do Fogo?